I have heard about El Ojo for years. When I was at Coke, it was very important. And obviously, when I've been at DDB, it's very important. We were Agency Network of the Year last year, and obviously Agency of the Year for Africa last year. And so this is a place I've wanted to come for a long time. I'm glad I finally got here. It took me too long, but I'll be back for sure. I think universally, as creative professionals, we have to dig deep. And sometimes if we want the work that we want to make to happen and not just live in a sketchbook or on a hard drive or in PowerPoint, if we want to get it in the real world, I would say that courage is what we need to do. Eu gosto muito do El Ojo, assim. Eu acho que eles conseguem trazer, por exemplo, para as conferências e tudo, sempre gente interessante. Consegue trazer bastante gente de vários lugares do mundo. Então é uma oportunidade muito legal. Assim, Buenos Aires é super perto, né, pra gente. Essa troca cultural também é muito legal. Minha primeira vez aqui no El Ojo. Fuimos la red de Iberoamérica que después de 12 años lo vuelve a ser la mejor red de Iberoamérica, que es fantástico. Me sorprendió el alto nivel de producción, de piezas, de conferencistas, de jurados. De verdad un festival de muy, muy buen nivel. Sin duda alguna es el referente nuestro en Iberoamérica. Creo que El Ojo es un lugar donde la gente se puede encontrar y conocer gente, hacer contactos y también conocer lo que está aconteciendo en el mercado de la publicidad a nivel latinoamericano. Si hay algo que no viste de alguna marca que está sucediendo en algún mercado de Latinoamérica, lo podés conocer acá, que es lo mejor de lo que está sucediendo. Creo que eso está bueno, que es un momento de encuentro donde la gente se encuentra, puede charlar, puede generar sinergias de trabajo. Y además también ver contenido, que es lo que nos interesa a todos. Tive o prazer de ser premiado, né? O ano passado também já tinha sido premiado, então dobradinha, segundo ano consecutivo. E foi um projeto muito interessante porque a gente fez um trabalho muito legal com a atriz. A gente conseguiu aplicar um método de interpretação, que no caso é um método Stanislavski, que é muito difícil a gente conseguir isso em publicidade. Então a gente fez um laboratório, ela ficou 2 dias acordada, seguidos, a gente ficou filmando com câmeras e ela me mandava mensagem de hora em hora, para ela não dormir, contando o que ela estava sentindo, como é que estava o olhar dela, a mente dela, como é que os olhos estavam mais pesados, o que ela sentia. E todo esse sentimento físico, ela leva para o dia da gravação e consegue apresentar e tem uma interpretação primorosa, que eu acho que esse foi um dos pontos fortes do filme. Fiquei muito feliz que não foi só um comercial que foi premiado, foram vários que a gente fez, que conseguiu chamar atenção, então isso demonstra que é uma equipe forte, assim. Para mim, o que mais me chama atenção é o GP, né? O Hope, que eu acho fino, porque ele é simples e simples, curto e muito forte, sabe? Eu acho impressionante, assim, me chocou bastante a primeira vez que eu vi, já vi algumas vezes depois, conheci agora o pessoal que fez agora, eu acho muito, muito legal de ver, assim. Os trabalhos, a vontade que temos em Lola como agência, encarando qualquer de las marcas que temos que ajudar, é principalmente fazer um trabalho que agregue valor, um trabalho arriesgado, um trabalho que a gente reaccione, digamos, que tenha a capacidade de generar mídia, y por lo tanto sea un trabajo rentable en términos reales, ¿no? Que no haya que apoyarlo, no la publicidad tonta de repetición, de tocar a la gente por volumen, sino tocarla por relevancia de la idea. Entonces el trabajo que intentamos hacer siempre es ese, y el foco es generar ideas que puedan meterse en la cultura, ¿no? Que no sean simplemente ideas que están bien o que son divertidas o que te hacen pensar, sino que se mezclen en la cultura de la gente. O sea, realmente tratar de interferir y de ser parte del diálogo. En algunos casos lo conseguimos mejor, en otros casos menos, pero siempre tenemos el mindset de la agencia es tratar de estar en ese punto. Este año estoy aquí en la edición de 2018 del Festival El Ojo, donde tuve la honra de ser jurado. Y una categoría muy interesante, que es la producción audiovisual, no qual a gente tem diversas subcategorias, direção de arte, fotografia, edição, direção. E o Brasil teve um rendimento muito legal no festival esse ano. Eu vou destacar 2 trabalhos que realmente me chamaram a atenção. Um deles foi o Ali, de Volkswagen, criação da Almap, produção no Saigon. E o outro foi o filme da DPZ,
do Astronauta, também com produção da Saigon. Foi a primeira vez que eu vim para o El Oro. Tinha muito tempo que eu não vinha para a Argentina, então é bacana pra caramba estar aqui. Eu acabei fazendo duas apresentações, a gente fez um Masterclass, que foi mais longo, tipo 3 horas. E hoje a gente fez a apresentação, foi um tipo um keynote, uma palestra para a audiência principal. E é legal ver a energia da turma e ver toda essa comunidade ibero-americana coming together, né, meio se juntando aqui na Argentina para um festival tão bacana de publicidade. A palestra que eu dei hoje aqui no El Oro se chama Arte da Antiguerra, porque sempre me incomodou muito esse uso constante de termos bélicos na nossa indústria. Se você parar para pensar, campanha, atingir as pessoas, público-alvo, isso leva para um lado que afasta a gente do que a gente mais precisa, que é a proximidade com o consumidor. Então, nesse momento onde a gente precisa engajar as pessoas, se a gente mantiver esse linguajar de batalha, a gente nunca vai conseguir isso. Olhando para a categoria de design e de produção digital, para dar uma clareza da qualidade do trabalho, existem muitos trabalhos que foram premiados em Cannes. Todos os ouros que a gente tem praticamente nas duas categorias, eles eram trabalhos extremamente reconhecidos em outros festivais. E o que a gente tentou fazer é, como que a gente olha para o design não só como um aspecto de beleza, não só um aspecto de craft, mas como que a gente vê o valor que o design consegue trazer para uma ideia. Teve o Prescribed to Death, que é um projeto que eu não tinha ainda visto em nenhum outro festival, que é a primeira vez que eu vi aqui e que eu acho que é absurdamente louco de se fazer, onde para mostrar o impacto que tem dos remédios hoje que matam tantas pessoas mundo afora, a gente fala às vezes de overdose, a overdose não é de drogas necessariamente, ela é uma overdose que acontece por conta de remédios que não tem prescrição e um controle muito grande, eles decidiram pegar um comprimido e contar histórias através de um comprimido. Então a tecnologia e o processo que teve que ser criado para conseguir imprimir rostos em comprimidos, para mim é uma loucura. Ter a ideia é uma loucura e conseguir executar com a qualidade que eles executaram, eu acho que é sensacional. Eu fui presidente de júri de Direct e foi uma experiência muito especial. O critério para todos os jurados e o critério também entre os presidentes do júri, independente da categoria, era premiar a coragem. A coragem das agências de levarem ideias assim para os seus clientes, a coragem de produzi-las de uma maneira tão brilhante. Desses 8 ouros que demos, alguns deles ficaram, todos eles ficaram concentrados em 5 trabalhos. Entre eles, o Milínia, que é uma ideia do Ministério da Colômbia, o Tag Words, que é uma ideia brasileira para Budweiser, e Scary Claw, que é uma ideia espanhola para Burger King. Inovação, assim, é muito fácil a gente se perder e escolher uma coisa que é legal, que é nova, no sentido, nossa, usou uma tecnologia diferente, eu nunca tinha visto antes. Então o que a gente tentou procurar ali foi coisas que realmente você conseguia ver uma aplicação prática. Então eram inovações que você via a diferença que fazia para uma marca ou para a vida das pessoas. Bom, a categoria sustentável é uma categoria, enfim, que busca a melhor ideia em prol do mundo melhor. Basicamente, em um tweet é isso que faz a categoria. A categoria é dividida em 3 grandes grupos. Um é responsabilidade social, o segundo é gênero e diversidade e o terceiro é natureza, meio ambiente. São grupos que são bem diferentes, se for pensar, né? Comparar natureza ou meio ambiente com gênero e diversidade são coisas bastante diferentes, mas que ao mesmo tempo todos têm como objetivo maior ideias para um mundo melhor. A avaliação é ótima, melhor impossível. A gente, ano passado, ganhou 1 granorro e 6 ouros e hoje a gente está com 3 granorros e mais de 20 ouros. Então, com vários projetos diferentes. Então, realmente, eu acho que a gente está cada ano melhor. A expectativa, inclusive, para o ano que vem, né, só aumenta, mas estou muito feliz. Eu acho que esse ano, realmente, Tag Words é um dos projetos que se destacou bastante. É um projeto que a gente é super orgulhoso, né? Porque ele é um projeto bold, diferente, né? A gente hacked the system totalmente e ele merece todos esses reconhecimentos que ele tem tido. Então,
Estamos muy contentos. La 21 edición de los Juegos Iberoamérica tuvo muchas novedades. Primero inauguramos nueva sede, inauguramos un nuevo premio que es el Ojo Audio y Sonido. Y estamos muy contentos de haber venido a Palermo. La verdad que en un año muy complicado para América Latina, con muchos procesos electorales. A pesar de todo eso, estamos muy contentos porque el Ojo Iberoamérica salió muy bien. Y para el Ojo que viene de 2019, ya hemos hecho algunos anuncios. El año que viene, 2019, va a haber un premio nuevo. Es un premio para la inclusión que va a reconocer a las mejores ideas de todas aquellas piezas donde en su ficha técnica haya como mínimo una mujer en el cargo de directora creativa o cargos más elevados en el área creativa. Y por otro lado, ya esperarlos para el 13, 14, 15 de noviembre en Buenos Aires, en Palermo, el Ojo de 2019. Así que reserven su pasaje, reserven sus hoteles, guarden el lugar para su agenda, que la 22 edición del Ojo va a ser mucho mejor que esta 2018.